Olá pessoal do sexto ano, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. E na nossa aula de hoje nós vamos fazer a correção das atividades das páginas 206 e 207, dos exercícios 1 ao 4. Vamos lá? Atividade 1. Releia o mapa da página 189 e responda. Letra A. Em que península Roma está localizada? Roma situa-se na Península Itálica. Letra B. Indique as áreas ou mares que limitam essa península. A resposta então é: ao norte nós temos os Alpes, a leste o Mar Adriático, a oeste o Mar Tirreno, ao sul o Mar Mediterrâneo. Letra C. Onde a cidade de Roma está situada? A cidade de Roma está situada às margens do rio Tibre. Letra D. Por quais povos essa península foi povoada? Então, essa península foi povoada pelos povos itálicos, etruscos, os gregos e os cartagineses. Atividade 3. Observe as imagens com atenção. Letra A. O que está acontecendo na cena 1? A cena 1 apresenta um homem comemorando o estabelecimento da República em Roma. Letra B. O que está acontecendo na cena 2? Um homem, vestido à moda de um patrício, está mandando o rei embora. Note que na faixa do rei está escrito monarquia. Letra C. Que passagem da história de Roma está representada na charge? Está representada o fim da monarquia e o início da república. Letra D. Como se deu essa passagem? Em 1509 a.C., aproveitando-se de um momento de enfraquecimento do rei etrusco, chamado Tarquínio, o soberbo, os patrícios derrubaram a monarquia e fundaram a república. Letra E. Que grupo social mais se beneficiou com a fundação da república em Roma? O grupo mais beneficiado foram os patrícios, que organizaram a república para atender sobretudo aos seus interesses e não aos da população como um todo. Atividade 4. Dispostos a lutar por igualdade de direitos, os plebeus promoveram várias revoltas. Assim, aos poucos foram conquistando direitos. Copie o quadro a seguir em seu caderno e complete-o com o conteúdo de cada uma das leis conquistadas pelos plebeus. Então, pessoal, ficamos por aqui. Até a próxima aula. Um abraço, fiquem com Deus.